Salve, salve galerinha! Tudo de boas com vocês aqui, quem fala é o Mick Fester. E hoje estamos aqui fazendo um teste no Garry's Mod e tal. Eu spawnei 50 Nextbot aqui, tá galera? Olha só, já dá pra ver que tá dando umas lagadinhas no jogo, cara. Esse PC meu aqui não é tão legal, não. Mas enfim, galera, vamos ver aqui como é que vai ser essa experiência aí com 50 Nextbot. Assim que eu apertar esse botãozinho aqui, ó, desativar a inteligência, no caso, pra ativar de novo, né, que já tá marcado. Assim que eu apertar este botão, todos eles vão começar a correr atrás de mim. Então, galera, já deixa o like e compartilha, hein, manos. Aí, galera, ativei a inteligência. Eita, porra, o mapa. Eita, porra! O mapa já tá lagando, só pra vocês verem como é que é. Eita, meu Deus! Me prenderam. Eita! Tá, eu entrei num lugar aqui. Ai. Ai, ué, gente, eu não tenho nem opção, nem escolha, né? Oxi. Mano, chega a tá bugando os bots, velho. Só que estão na. Tá, não tô salvo nada. Tá, opa, tem uma escadinha aqui. Vamos. Ai! Nossa, que susto, mano. Eita, eita, eita. Cara, eu tô ficando bom, hein? Pra fugir desse. Ah, isso daqui foi mentira. Ah, não tem como ir. Acho que eu me prendi de novo. Não, só se eu entrar aqui, né? Se eu entrar aqui, eu não. Eita porra! Nossa, algum deles nem saiu, mano. Olha só, algum deles tá bugado no mesmo lugar. Cara, tem muito bicho aqui. É, gente, eu acho que eu vou entrar no mapa maior. Que a gente consegue fazer um teste mais safe. Um teste melhorzinho. Vou entrar no mapa aí, que quem jogou Garry's Mod é impossível não conhecer esse mapa aí, né? Vocês vão entender o porquê. Bom, galera, estamos aqui de novo com 50 Obunga, né? Que fala o nome do Nextbot. E estamos aqui em um mapa, agora no um mapa padrão do Garry's Mod, né? Na verdade, o Garry's Mod tem dois mapas padrão e esse aqui é um deles, que é o maiorzinho que eu encontrei. E vamos lá então, galera. E eita, começou, ó. Vamos ver aqui. Aqui já é melhor para conseguir fugir deles, tá vendo? Olha só. Eles não tomam dano. Ah, agora que eu vi esse míssil, vai pra onde eu miro? Caralho. Meu Deus, uns até bugaram ali já. Olha só. Cara, é muito bicho. É muito bicho. Ai, meu Deus. Ah, acho que não devia ter entrado aqui. Ai, não. Ai, não. É. Consegui morrer pra eles nesse mapa enorme. Deu uns ali bugados dentro daquele prédio ali, ó. Caralho. Nossa, driblei ele. Eita porra, aí também. Um até de brava, mas 50, né, mano? É, galera. É isso daí que é o resultado de você spawnar 50 Nextbot no mapa.